E aí, galera, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo é sobre uma coisa que eu queria falar há muito tempo, desde quando eu pensei em ter um canal, eu queria falar sobre isso, que é como eu penteava meu cabelo antes e como eu penteio agora. Bom, quem é meu amigo de muito tempo sabe que eu não sou nem um pouquinho vaidosa, realmente eu não sou vaidosa, comecei a ser vaidosa agora depois de mais menininha. E que meu cabelo já passou por várias fases, principalmente minhas amigas de infância, sabe como é que era a tragédia. E só quem é cacheada sabe o quanto é complicado a gente pegar um método bom pra gente poder conseguir arrumar nosso cabelo do jeito que a gente sempre quis. É uma coisa de louco. É hidratação caseira, é creme de pau, creme de madeira, creme de tudo quanto é jeito. Ou creme não, pente. Pente de madeira, pente de plástico, pente de ferro. Tudo pra gente poder deixar nossos cachos do jeito que a gente quer. Eu sempre usei algumas escovas, uma escova que eu usava antigamente e algumas escovas que eu uso até hoje. São essas aí que estão passando agora. Eu ainda tenho elas até hoje, a única diferença é que elas mudaram de função na minha vida. O pente, por exemplo, que antes eu usava para umas coisas bizarras, hoje eu uso ele como pente gafo porque eu não tenho pente gafo. Então quando eu quero um volume, eu faço com ele o que você iria fazer com um pente gafo, sabe? Sim. Que ajuda muito no dia que eu tô com pressa e não tô a fim de esperar de um dia pro outro day after. E aí eu já deixo ele alto como ele fica no day after, sabe? Ah, é uma maravilha. E essa daqui eu usava ela pra poder fingir que eu escovei o cabelo, porque quem tem essa escova sabe que se a gente passar ela com força, o cabelo fica bem lisinho. Então quando eu era moleca, quando eu tava na quarta série, eu lembro quando eu tava na quarta série, eu amava essa escova. Aí hoje ela virou um rolo pra eu continuar fingindo que tá bem lisinho o cabelo aqui em cima, mas pro coque ficar perfeito. O coque fica aqui em cima, essa parte daqui fica bem lisa, mas com a ajuda dessa escova. Essa daqui eu continuo usando ela ainda, ela é minha melhor amiga na hora da fitagem. Ela é maravilhosa. E o meu cabelo amarrado com piranha era mais ou menos assim. É, gente, minha mãe vivia brigando comigo porque isso aí, meu cabelo ainda tá muito molhado. Mas na verdade, eu não deixava ele molhado assim, não. Eu passava a mão molhada por cima, puxava ele com essa escova e colocava essa piranha. E ia pra escola. E ficava o dia inteiro assim, com o cabelo molhado, amarrado. Chegava em casa com o cabelo mofado. Minha mãe vivia falando: menina, você tá mofando o seu cabelo. Mas eu, o que que eu podia fazer? Era o jeito que eu tinha de me arrumar, gente. A vaidade que eu tinha era aquela. Eu tava na quarta série. E esse outro penteado, que eu chamo ele de rabo de cavalo, de Débora. É porque Débora é uma amiga minha da sexta série e ela usava o cabelo desse jeito e eu achava muito bonito. E eu falava, cara, eu vou fazer assim. E eu fazia desse jeito aí. Bonitinho, né? Olha, até que ficava arrumadinho, mas é óbvio que eu não fazia ele assim sempre. Era só quando eu tinha coragem de fazer. Bom, não era sempre que eu arrumava, claro. Era quando eu acordava com bom humor, porque eu sempre estudei de manhã e aí eu resolvia fazer, resolvia arrumar. E aí eu resolvi que poderia sim usar o cabelo solto. Só que era um cabelo assim, mais ou menos. Quero liso. Ele tinha que ser liso. Olha que loucura. Aí veio aquela fase que eu acho que toda menina cacheada que se preze passou por essa fase, que é a fase da franja lisa. Pelo amor de Deus, que fase foi essa? Eu acho que essa fase foi a pior. Ainda foi pior do que aquela da quarta série que eu voltava pra casa com o cabelo mofado, do tanto que ele ficava amarrado assim. Eu acho que foi a pior. Gente, olha isso, pelo amor de Deus. Oh, não, é só simulação, né? Eu não vou cortar o cabelo. E a chapinha também não tá na tomada, tá, gente? Que eu não quero deixar meu cabelo estragado mais. E aí, o que que acontece? Eu saía de casa bela, esbelta, com meu cabelo todo na chapinha, todo trabalhado no lisinho aqui na frente, todo trabalhado no reparador de pontas da testa. Chega, parecia um choquito, do tanto que ficava oleosa, cheia de espinha. O cabelo aqui impecável atrás, aquele toleto de creme na cabeça, a coisa mais ridícula do mundo. E aí, quando o cabelo começava a querer fluir aqui embaixo, o que que eu fazia? Isso mesmo, uma trança. E ficava com essa franja ridícula de um lado e a trança mais ridícula ainda do outro, toda cheia de creme, chega, ficava dura. E aí depois, foi quando eu comecei, eu acho que foi desse momento aí que eu posso marcar como foi o momento que eu decidi que queria usar ele, que queria deixar ele solto. Porque minhas amigas começavam, já estavam mocinhas e eu tava mocinha e tem toda aquela coisa de se arrumar e tal. Foi o momento que eu queria me arrumar. Então eu decidi que tinha que deixar ele solto. Só que a gente ainda não aceitava.
Eu, né? Só que eu ainda não aceitava o fato do volume estar ali. Eu não aceitava o volume. Então eu usava esse solto tímido. Posso chamar de solto tímido, né? E aí eu lembro que quando eu cheguei na escola a primeira vez à tarde com o cabelo desse jeito, eu lembro até que eu tava com uma blusa amarela com umas flor rosa choque assim. E minhas amigas falaram: "Nossa, Joana, ficou tão legal". E passava a mão assim, eu morria, eu queria morrer quando alguém passava a mão no meu cabelo, porque eu tinha certeza que ia criar volume. E o que eu mais temia na minha vida era o volume. Aí esse outro modo aí que eu vou fazer agora, que hoje a gente chama ele de, que hoje a gente vê muito no Facebook que as meninas chamam de twists, mas as meninas gringas, que elas fazem os twists, dormem com eles durante a noite, de manhã elas soltam e formam os cachinhos bem bonitinhos. Os twists foi dessa época que eu queria ter o cabelo solto, mas não queria ter o volume. Então, mesmo sem ter visto essa técnica em lugar nenhum, eu tinha uma amiga que usava o cabelo trançado dessa forma, uma que parece uma corda, né? E aí eu comecei a fazer, mas a franja ainda tava lá, lisa. E aí eu lembro que quando eu ia tirar, quando eu ia lavar o cabelo, eu soltava essas cordinhas que hoje as meninas fazem eles no método twist, né? E aí ele ficava um cacho bem alto, assim, ficava lindo, mas só que eu não usava, não tinha coragem de usar. Aquilo era muito ousado pra mim e muito ousado pra uma escola onde não tinha quase nenhuma menina de cabelo cacheado. Eu me importava muito com isso, sabe? Tipo, ai, nossa, mó babacona. Aí, quando eu entrei pro primeiro ano do ensino médio, eu comecei a fazer todo dia de manhã. Eu acordava cedo, eu fazia questão de perder o ônibus porque eu sabia que eu ia perder tempo com o cabelo. Então, eu descia a pé todo dia pra escola e eu fazia isso. É, gente, é o dedo liso. Só que vocês têm noção da grossura desses cachos? Ele ficava muito grosso. Aí nessa época eu ganhei um belo de um apelidinho de uns amigos meus, sabe? Nada mais, nada menos que Lil Wayne. Mas realmente ele secava e ficava parecendo o dread. E na época eu usava alargador, então tava totalmente propício pro estilo da menina. Ficava muito parecido com dread. E aí dessa fase do Lil Wayne, eu fui diminuindo mais no dedo liso, foi diminuindo. Um amigo meu, o Ramon, que ele é cabeleireiro, ele sempre falava: "Isa, faz esse cacho mais fino que vai ficar mais bonito, vai ficar mais estilo Beyoncé", ele falava. Mas eu: "Não, não vou não, não vou não". Essa época que ele falava pra eu deixar o cachinho mais aberto foi a época que eu tava com o cabelo vermelho. E aí ele perdeu bastante do volume, mas só que eu já usava ele bem cacheado, mas eu fazia o dedo liso. Todo dia de manhã eu fazia o dedo liso pra poder ir pra escola. Aí eu já acompanhava a Raíza Nicásio, porque qual é a cacheada do YouTube que não conhece a Raíza Nicásio? Percussora dos cabelos cacheados no YouTube. Eu já acompanhava ela, só que era só uma questão de acompanhar mesmo. Eu não usava nenhum. Eu não, eu fazia as hidratações que ela indicava, mas eu não fazia a fitagem. A primeira vez que eu vi a fitagem foi ela fazendo e eu não fazia. Aí um dia eu pensei: vou fazer, vai que dá certo. Mas eu pensava assim: vai ficar muito volumoso. Ficou. E ficou maravilhoso. Tão bom que eu até tirei uma foto com aquele meu celular que tinha uma resolução péssima. Essa foto aqui. E aí eu fiz um textinho, sabe? Falando que eu nunca tinha feito, que já tinha 2 anos e pouco que eu acompanhava ela, que eu acompanho ela desde, ó, desde a época que ela fazia as gambiarras que eu tenho que fazer aqui hoje. E aí eu fiz um textinho bem bonitinho, ela até comentou, fofa, fofa, fofa. E eu fiquei daí pra frente todo dia, fitagem, todo dia não, porque aí eu aprendi que dava pra eu fazer, dava pra eu ficar com DF, ter 1 dia, 2 dias, 3 dias, 4 dias, 5 dias. Quem é cacheada sabe quantos dias a gente fica de day after, quando o day after é maravilhoso. E é assim, gente. Até hoje eu penso que eu ainda tô em um método que daqui a alguns dias eu vou rir do jeito que eu faço hoje, porque a gente tá em constante evolução e isso serve até pra forma que a gente penteia o cabelo. Então, se você tá usando algum desses métodos que eu usava antes, fica sabendo, tenta outro, gente. A gente tem que tentar, porque senão a gente não muda, se a gente não mudar, a gente fica estagnado ali e é péssimo isso, é péssimo. Eu espero que você tenha gostado de ver toda essa história, toda essa maluquice. E se você ainda não conseguiu assumir o seu volume, se você ainda não conseguiu assumir o que é seu e que você quer mostrar pro mundo, não tenha medo. Pode ser difícil, pode ser demorado, porque é demorado. Eu nunca passei pela. Esse cachorro vai me matar. Eu nunca passei pela transição, mas eu tenho amigas que passaram e eu sei como é que é. Mas eu só tenho uma coisa para te dizer: não desiste, gente, vale a pena demais, demais, demais. E é isso aí, até a próxima. Beijo.